carros aí, o Pagan, tá com alguém, não vou lembrar o nome, e o Marquinho tá... Cuidado aqui, pessoal, o cara tá fazendo manutenção na estrada aqui. Cortou a roda do rapaz, olha ele que pegou esse buraco aí. Vamos procurar tudo. Meu Deus.
daqui se tiver. Vai para uns chalés que tem mais para baixo e outro estacionamento aqui mais para cima.